obrigada por voar com a gente. Nós temos orgulho em ser a companhia aérea líder em conforto no Brasil. Agradecemos a escolha de todas e estamos felizes em rever os clientes Smiles. Continue sentados com seus cintos avivelados até que os avisos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Daremos agora as orientações para o desembarque. Sejam bem-vindos a São Paulo, 9 horas 48 minutos, horário local. Se você se destina a esta cidade ou tem conexão neste aeroporto, por favor desembarque e lembre-se de levar com você todos os seus pertences. Se precisar de ajuda, fale com a nossa equipe. Obrigada e tenham todos um ótimo dia. Thank you for flying low. We are proud to be Brazilian's latest airlines in terms of comfort. Thank you for choosing us and we are happy to see our smiles customers again. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign.